Serrana Aparecida. Nesse domingo, dia 11. Tempo nublado por enquanto. Agora cedo. R$ 20 estacionamento aqui, ó. Lá do portão da Basílica. Esse primeiro portão perto da Federal. 20 pilas. Esfriou, esfriou. Pessoal, a maioria tá agasalhado.
lá de laje. A feira aí. Aqui do outro lado já é o parque. Poucas pessoas hoje, dá pra ver pelo pátio, ó. Beleza, pessoal? Tamo junto. Se inscreva, hein? Agora eu vou descer ali, vou mostrar a feira mais de perto ali, em frente, melhor dizendo. Aí eu já encerro o vídeo ali já. Tá nem pensando em subir aqui. Pô, em cima desse viaduto aqui, ó. Tem esse acostamento aqui. Só que ele não vai até o final da ponte alta ali, ó. Onde tá aquela moto, ela não vai até o final, ele para ali, ó. Que pena, né? Vai ter até o final. Aí, pessoal, aqui em frente à feira aqui, ó. Esse domingo lindo, lindo hoje. Hoje dá pra ver que a movimentação tá bem pequena aqui. Aproveitar que eu quero mandar um abraço pra Elisângela Assis Giovanni. Mora em Vila Velha, Espírito Santo. Antônio Ferreira da Silva. É, Antônio Ferreira da Silva. Moro em Barra de São Francisco, no Espírito Santo. E o próximo abraço vai para Antônio Caetano, do Rio de Janeiro. Ó, pra vocês verem como é que tá o dia hoje. Só tá querendo aparecer, vamos ver até mais depois. Outro abraço eu deixo para o Rian Gerhen, mora Juiz de Fora, se eu não me engano. Forte abraço para cada um de vocês. Dá uma pausa ali por causa do amigo ali. Pessoal, vou dar uma encerrada aqui, vai ficar pro próximo vídeo então. Andando ali no meio da feira. Se você chegou até aqui, curta, comenta, se inscreva e até o próximo vídeo. Fui. Bora pegar um pouco essa ala aqui.